Olá, gente. Boa noite para todos. Meu nome é Marlene, do canal Marlene Rodrigo, para quem não me conhece e para quem me conhece também. Estou aqui preparando uma pizza de liquidificador, muito fácil de preparar. Vou estar usando aqui uma xícara de leite, dois ovos, colocando aqui 2 colheres e um pouquinho de margarina. Agora eu vou estar colocando, vou bater um pouquinho primeiro, para ficar mais fácil. Bater um pouquinho. Aí vou estar acrescentando a farinha de trigo. Vou estar acrescentando aos poucos. Misturar bem misturadinho. Bater mais um pouquinho. Eu vou estar acrescentando aqui uma colher de sopa de fermento e sal a gosto. Vou bater mais um pouco. Pronto. Pronto, a massa está pronta. A massa já está pronta. Agora eu tenho que as duas formas já estão amassadas. Já vou estar espalhando aqui.
fazendo a mesma coisa com essa. Estou colocando mais um pouquinho nessa. Para não desperdiçar. Vai ficar uma verdadeira delícia, viu? Aí meu fogão já está ligado aqui. Agora eu estou colocando aqui por 10 minutos. Aí daqui a pouco a gente volta de novo mostrando mais. Oi, gente, voltamos. Já estamos aqui com a massa pronta. Mostra aqui. Já estamos com a massa pronta. E agora a gente vai montar a pizza. A gente vai começar primeiro colocando o molho pronto. Já colocando aqui o presunto. Mussarela. Colocando o tomate. Tá bonito, viu? Cebola. Já está pronta. Pronto, tá colocando novamente o molho. O presunto aqui.
mussarela. Caprichar aqui O quê? Calabresa. na calabresa. Olha lá, gente, aí. Bonita que só, né? Essa pizza de liquidificador. Tomate. Cebola. Azeitona. E por último, não pode deixar de faltar o orégano, né? É isso mesmo. Mostra aí como é que está. Como? Na medida, viu? Agora a gente vai levar ao forno para dar uma deitadinha aqui. E daqui a pouco a gente voltamos com o resultado. Oi, gente, voltamos com o resultado da nossa pizza. Mostra aqui. Essa daqui é de quê? Calabresa, mussarela e essa daqui de mussarela e Presunto, é. Agora, Bonita, viu? agora vamos ver aqui. Como é que está o sabor, né? Uma verdadeira delícia. Experimenta aí, vamos você e dizer como é. Experimentar também um pedaço. E, gente, tá gostoso mesmo, viu? Verdadeira delícia. Muito bom mesmo. Muito gostoso. Tá mesmo. Pode fazer, hein, que vocês vão gostar também. Gente, muito obrigada àqueles que são inscritos no meu canal. Muito obrigada a todos
Aqueles que não for inscritos, se inscreva, que eu agradeço também. E compartilhe, ative o sininho e deixe o seu joinha. Eu agradeço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.